Horácio e Henrique Tinto. Já cá estão há uns aninhos, vou saber. Há 10 anos, já está com 10 anos feitos. Estão cá implantados. Como é que tem sido, digamos assim, em poucas palavras, esta experiência? Tem sido uma experiência agradável, conquistando o mercado aos poucos, utilizando uma perna cada vez, para subir escadas também uma cada vez, com calma. E acho que ao longo dos anos fomos conquistando já um bom mercado, temos uma carteira de clientes, digamos assim, bastante já ampla, conseguimos chegar a bastantes partes do mercado, digamos assim, conseguimos dar também ao cliente um bom serviço e fazemos opções para ir progredindo sempre, sempre na base da confiança, de prestar um bom serviço, de conseguir conciliar um bom preço também com um bom serviço e ir conquistando o cliente cada vez mais através desses serviços. Sabemos que Portugal atravessa uma crise, digamos, que nunca tinha existido. Exatamente. Mais uma crise pesada. Digamos, preparar-se de alguma forma especial para esta época? Esta época foi um pouco, ou está a ser um pouco peculiar em relação a isso, porque toda a gente está à espera de que realmente a crise traga preços mais económicos e até porque há menos pessoas que estão a viajar, é um facto que não podemos negar. Mas infelizmente para nós, no nosso mercado específico, a coisa não saiu assim muito como estaríamos à espera. Estávamos também nós à espera que os hotéis baixassem preços e infelizmente, porque nós trabalhamos, não aconteceu, nós trabalhamos com um mercado muito específico em que o mercado inglês também apareceu muito forte este ano e os preços não baixaram assim como estávamos todos à espera. Isso dificultou um bocadinho mais realmente o nosso trabalho e não houve muito mais formas de conseguir modificar esse facto, porque estamos pendentes dos hotéis para baixar preços e eles não baixaram, nós também não conseguimos muito mais. Nós teremos, como acha quem é aqui desta área de envolvente, ou é o limite aqui da agência, isto no verão vão centenas ou dezenas de caminhonetes para verem dar. É o facto. Digamos, é o vosso mercado preferido, potencial? É no mercado que nós estamos efetivamente especializados. Não quer dizer que nós não tenhamos ou que não vendemos outros pacotes, não. Temos, eu costumo dizer isto em termos de brincadeira com os clientes, nós só não temos viagens para o Polo Norte e para o Polo Sul. De resto, temos de tudo. Mas efetivamente a nossa especialização foi feita no mercado de bem enorme, de costas espanholas e depois também no mercado de excursões fora da época de verão. Pois, penso que tinha ideia que este tipo de viagens acontecem só de verão, não é assim? As de uma semana completas, que é estas que funcionam agora, que é um back-to-back, é uma saída à sexta, chegam ao sábado, regressam ao sábado, portanto é um back-to-back para nós, funcionam efetivamente só no verão. Depois, durante o inverno, ou fora desta época de maio a setembro, funcionam também programas de 2, 3 dias, 4 dias, 5 dias no máximo. Depois as pessoas que já um turismo mais de terceira idade já não quer estar tantos dias fora de casa. Mas também funciona muito bem essa programação fora da época de verão. Um cliente que visite a vossa agência, à partida, o que é que tem por garantido? Uma simpatia dos colegas, acho que é o nosso cartão de visita sempre, temos sempre o maior apreço a todos os clientes e depois tentamos sempre, como é óbvio, conquistar o cliente por aquilo que ele precisa e procura. Eu costumo também comentar com os colegas, nós estamos a vender sonhos, porque umas férias são sempre um sonho que nós trabalhamos durante um ano e chegamos ao final desse ano para concretizar, é sempre um sonho. Então, vendemos as viagens ou tentamos vendê-las como exatamente isso, como vender um sonho ao cliente. Então, tenho a garantia de que nós vamos nos esforçar ao máximo para que sejam realizados todos os desejos do cliente e que saiam realmente satisfeitos das suas férias e que sejam bastante agradáveis. Disse-me há pouco que os contactos que são, quando os clientes vos procuram, digamos, é mais uma procura cara a cara do que provavelmente pela internet. Sim. Ou as novas tecnologias. O que acha que é que isso acontece? Eu acho porque nós temos um mercado muito específico nesse setor e há pouco também estava a comentar o facto de serem viagens de autocarro, há estigmas em relação à viagem de autocarro, então há a necessidade do cliente falar connosco, entender porque é que as coisas funcionam, como é que elas funcionam, porque chegar ao aeroporto, toda a gente já sabe que chega ao aeroporto, tem uma viagem de avião, chega ali, faz o seu check-in, aqui não, as pessoas têm a necessidade de entender
perfeitamente como é que as coisas lidam. E depois também porque existe sempre a particularidade, eu queria saber como é que funciona o autocarro, se os lugares são mais à frente, são mais atrás. E há essa necessidade do cliente em relação à viagem do autocarro, essencialmente. Então eu acho que por aí o cliente sente a necessidade de nos procurar. Hoje em dia já há bastantes clientes que também procuram através de e-mail, vão à nossa página de internet, mas para finalizar as coisas, vêm às vezes. Preferem, exatamente. Para este verão ainda há muitas ofertas disponíveis? Vão existindo algumas ofertas, não tanto como esperaríamos, mas vão existindo. O que acontece é que também começam a sair um bocadinho mais em cima, digamos, da data. Neste momento estamos a preparar, ou estivemos a preparar no dia de hoje, duas ofertas que vão sair para agora para a próxima semana. Esta semana está completíssima, não há disponibilidade nem de autocarro nem de hotéis, mas a semana que vem já é uma semana que está relativamente fraca. Fraca a nível de autocarro, a nível de hotéis, então consegue-se. Mas só realmente só se consegue fazer um pouco em cima da data, porque os hotéis também não as fazem com antecedência. Acha que compensa as pessoas guardarem mesmo hotel à espera dessas próprias promoções? Ou é, digamos, que pode ser guardado? Não, é assim, depende muito do que o cliente também está à procura. Se o cliente estiver à procura relativamente a hotéis, que são uns hotéis que são bastante procurados, há determinadas cadeias de hotéis que são muito procurados e são muito bem vendidos. Esses hotéis começaram com ofertas de 30% em março. Neste momento não estão quase com ofertas nenhumas, porque venderam com muita antecipação. Se o cliente já não tem propriamente uma distinção de hotel, pode ser um hotel 3 estrelas, então se calhar neste mês de agosto valerá a pena esperar, até porque o nosso maior concorrente, que é o mercado inglês, não viaja em agosto. Então, o mercado inglês estagna em agosto. Então, eu acredito que ainda vão sair algumas ofertas para o mês de agosto. Então, digamos que ainda vale a pena passar pela Inácio à procura dessas primeiras ofertas. Vale sempre a pena. Vale sempre a pena. A gente procura sempre conseguir uma oferta, uma solução para aquilo que o cliente procura. Ok. Muito obrigado e votos de um bom verão para vocês também. Obrigada. Obrigada.